E assim, nós estamos vendo demais a movimentação na internet gringa, colocando o Ramon como grande favorito do Arnold Sports. Sim. Então nós podemos entrar para a história como a primeira vez que um brasileiro ganha no fisiculturismo masculino. Vai ser, a primeira vez. Nunca houve, né? Nunca houve um Men's Physique, nunca houve um Classic, nem um Open. História. Campeão do Arnold Sport. O homem que ganhou o Arnold não existiu, só existiu mulher. O Fê Franco não ganhou o Arnold Raio. Não, ele ganhou o Amador. Amador. Ele virou pro lá. Verdade. Amador. Mas o Arnold Pro, o Raio, nunca houve um brasileiro que ganhou. Nós temos as brasileiras. Eu acho que a primeira brasileira a ganhar um Arnold Sport foi a Fran. Dani Castilho. Foi a Dani a primeira? Dani Castilho. Então foi a Dani a primeira. Isa Pessini, depois ganhou. Isa Pessini. Isa, depois a Natália Coelho. Depois a Fran e a Isa Pereira. Sim. Cinco brasileiras já foram campeãs as do Arnold Sports. As mulheres ainda passam um carro, né? É. As mais antigas não ganharam. Não, na época da Juliana, Juliana, eu acho que não tinha ainda essa categoria. A própria recente. A esposa do Panaim? A Anne também não foi campeã. Porque não são atletas multicampeãs feminino. Também, né? Por isso que são grandes atletas, mas que não tiveram oportunidade de estar competindo, até porque esse campeonato é muito difícil de entrar, cara. Não é para qualquer um. É complicado. Já começa ali, você precisa ter um convite especial. É um período complicado, que é o período de março, participar. Né? Então, tipo ali, o cara tá... É o evento de inauguração. Entendeu? Acho que é o primeiro evento da liga. E normalmente são tipo 10 de cada... São atletas que realmente são escolhidos para disputar... Título que tem uma importância muito grande, o segundo campeonato mais importante. Depois do Olímpia é ele. É ele. É. E o Ramon é o favorito esse ano. Caramba, então velho. Então a galera fala. Sair, mano. A galera fala, o que, pô. O que, vocês querem, cara? O menino hoje é top 2 do mundo, vai ganhar o Arnold. Se ele for mal, ele será vice, gente. Isso. Aí o pessoal fala assim... Pelo amor de Deus, velho. Mas é que o Ramon tá muito distante do Sebum. Falei, cara, a resposta que o Ramon tem a treino e dieta, a velocidade com que ele evolui... Tudo bem, o Sebum foi campeão inquestionável? Inquestionável. Mas, cara, o menino chegou na estreia em quinto, no segundo ano em segundo. É isso. Vamos valorizar a evolução dele. Não, isso é, se você... E assim, eu queria muito... O pessoal brinca, né, de sonho. Eu tenho um sonho. Vai, Renato. Eu tenho um sonho. Vai. O sonho de ver o brasileiro dando moral pro brasileiro. Sim. Estimulando o brasileiro. Dando moral pro brasileiro. É isso. É mó barato, cara. Bota o brasileiro, bota um gringo, tá lá o brasileiro pra desmerecer o brasileiro e merecer o gringo. Mas eu vou te falar. As pessoas falam, mas todo mundo. Vocês ficam falando do Ramon. Quem tá criticando o Ramon. Vocês só falam do Ramon. Não. A gente fala de todo mundo, mas o Ramon é o favorito pra ganhar o segundo lugar. O favorito é o principal atleta brasileiro do mundo. Hoje. Hoje ele é o melhor atleta brasileiro em questão de colocação. Homens, o cara que trouxe mais resultado. Ele é segundo do mundo. Cara. Então eu e você e todo mundo vai falar do Ramon. Isso agora, é normal pro esporte. Agora, o que vai falar e como vai falar, vai da índole de cada um. Vai do que você quer gerar de conteúdo. Se você quer fazer uma crítica um pouco mais pejorativa, uma crítica com senso de humor negro e tal, porque é assim que você é, beleza, você tá do lado minoritário. A maior torcida... Tá do lado. Tá do lado. Tá querendo ver o bem do moleque, se ele não for campeão em X campeonato... Vai chorar junto. Que ele seja no ano que vem, entendeu? Ele tá acompanhando aqui o que ele vive todo dia. Agora você, que faz só uma crítica e tal, e tem lá os seus seguidores que consomem esse conteúdo e fica lá instigando e tal, é um cara que nunca nem assistiu um campeonato de fisiculturismo. Então, ou que é um cara que é recalcado. Então tá no 5%. O resto é nós. Esquece. É, exato. E assim, e se você parar pra ver na questão, por exemplo, do próprio Ramon, só se fala do Ramon. Cara, o Ramon hoje... Entre os homens, ele é o cara. É. Quando você fala em futebol, qual é o jogador brasileiro mais comentado? Neymar, cara. Neymar, velho. Neymar. Falem bem ou falem mal, estão falando do Neymar. Acabou. E qual que é o atleta que traz mais título? É o Neymar. Entendeu? Ninguém tem o peso de título que o Neymar tem. Ele então jogando, é normal. Você achando que ele jogue bem ou não, ele é o cara. Ele é o cara do Brasil. Tem mais título brasileiro, é ele, velho. E o Neymar ganhou hoje de novo o troféu Samba, chama Samba. Que é o melhor brasileiro atleta do mundo, assim, da questão dele. Que ele ganhou de novo? Olha lá, ó. Entendeu? Então, acabou. Então, falem bem ou falem mal, continuem falando. É, a gente vai continuar trabalhando.
Até porque todo mundo fala do Ramon, 5% fala mal e 95% fala bem. Sabe por que fala do Ramon? Porque é o Ramon da hype. É. Entendeu? Faz qualquer coisa, o Ramon... Necessita do Ramon pra... Com o Ramon é o melhor amigo do hype. Exato. Pra poder se sustentar na internet aí, precisa fazer vídeo do título. Então, de vez em quando dá uma moral... Pra poder ter visualização. Então, se você ganha visualização com o Ramon, pô, de vez em quando dá uma moral pra ele. Faz uma postagem da hora. Faz uma postagem da hora. Sabe por quê? Pensa no atleta. O atleta se motiva pra caramba quando ele recebe uma postagem top. Ah, mas também se motiva quando toma uma cutucada. Pode vir. Ah, faz bem também. Ninguém, esse negócio de não aguenta a pressão, tal. Não, isso daí é só pra esses 5% que fica aqui, só atrás da internet. Quem tá na linha de frente aguenta a pressão. Ramon é assunto pra caramba. Com certeza. E ó, né? Passar pelo que ele passou, pode ter certeza que os hates não são nada. Na época que ele come arroz e ovo, pode ter certeza que tava muito pior do que hoje.